bem com vocês? Espero que sim, então estou aqui para fazer mais vídeos para o canal. E o vídeo de hoje é aqui. Me conversa com a minha amiga Binca. Só que, gente, eu não se incomodei com esse barulho, porque eu tô na loja de videogame do meu tio. Então, tem que botar o perfil da Bianca. Pra quem conhece, pra quem tem ela, conhece, já viu ela, bote nos comentários. Então, vamos logo? Então, gente, o estado da Bianca tá disponível. Gente, vamos começar. Essa daqui é a foto de um piquenique que fez ela e a Hannah na loja da Hannah. Eu chinelo da Bianca. A gente botou a tanga de bolsa. Aí aqui, deixa eu dar um zoom. Aí aqui tinha biscoito traquinas, ali também tinha. Aqui tinha um social, tinha docinho, fofura, biscoito, essas coisas todo pequenininho. Tinha açúcar, só que a gente ainda não tinha feito. Aí a minha quando na pessoa dela, ela mandou dar. Ela tinha bloqueado sem querer. Aí sem querer não ter conversa. Aí já começou assim. Aí eu botei feia zoando ela. Aí eu botei essa carinha de tchandeco, ó, esse emoji. Aí eu botei horrorosa. Brincando, né, gente? Eu botei tchandeco, três emojis, tchandeco. Depois eu botei a carinha assim, né, carinha de gloss depois. Depois eu tenho essa assim. Aí depois botou. Depois ela botou esse cocôzinho. Aí você querida, sincera, parece que você tem que usar óculos de você aqui. Aí eu botei essa mãozinha e esse emoji. Aí eu botei, você é um rato. Ela botou, você tava bem fazendo. Aí botei essa carinha de raiva, botei idiota, você aqui. Aí pelo menos eu não preciso usar. Ela botou usar, só que ela usar. Aí ela botou os emojis, que era pra usar. Tá bom. Pega a maletinha aí, comer. Cadê? Minha mãe tava comendo. Aí, gente, eu botei você é bem gostoso. Tá bom, mãe. Aí, gente, ela botou. Tá, mas pra mim, não, pelo menos eu não entendi. Porque a gente ainda foi amiga. Eu botei garota analfabética, porque ela tinha errado aqui. Eu não entendi do que eu botei, eu falei que era analfabética. Eu botei essa carinha. Aí depois a gente resolveu. Aí ela, oi Bibi, que é Bianca. Aí ela botou esses emojis, aí eu botei oi. Aí, gente, eles são técnicos pra ler. Aí eu, oi, por favor, leia, não chore. Deus viu que você está sofrendo, porque algo ele diz, basta uma bênção está vindo pra você, se você acredita em Deus. Envie essa mensagem, por favor, não ignore. Você foi testado, Deus vai corrigir duas coisas hoje à noite, em seu favor. Se você não acredita em Deus, esquece tudo e deixe ele no passado. Amanhã vai ser o melhor dia da sua vida. Não quebra esse corrente. Envie para 14 amigos. Não é difícil. Aí ela me mandou isso. Coraçãozinho verde. É pra ler, viu? Salmo 14. Salmo 1, versículo 14. Aí Jesus tem visto os suas lutas e ele diz que estão chegando ao fim. Uma bênção está vindo à sua direção. Se você crê em Jesus, mande para 10 amigos e para mim também. Você não ignore, você está sendo testado. Jesus diz, se me negar esse homem negará diante do Pai. Dentro de 4 horas você receberá uma boa notícia. Se você não não tem muitos contatos, não se preocupe, Deus está vendo. Aí ela botou essa manda esse coração às pessoas
que você aprende de ter conhecido. Não arrepende de ter conhecido. Adoro sua amizade. Aí ela, foi a Maria Clara que botou. Tava com ela. Gente, cadê o filho? Aí ela botou assim, bom dia. Maria Clara, 2 horas ou 1 da tarde. Aí ela, Gabi, tá narrando? Aí ela, pode brincar hoje? Saiu, não vou sair que eu ia sair. Aí eu estou de pijama 1h40. Ela, troca de roupa? Ué, eles falam, eu tenho 2 números da Lari que falaram que é oficial. Que falaram que era oficial mesmo. Ah tá. Aí eu mandei pra ela esse número aqui da Lari e esse da Lari. Ela, eu vou arrumar guarda-roupa. Tchau. Que habitar aí eu fiz a loja divertida, mas ela não viu. Agora eu vou mostrar os números da loja que eu mandei. Não conversei com a Lari, tá com essa parte de perfil. Tô falando que é oficial. Gente, estão falando que é oficial porque tem ligação de vídeo. Ligação de voz também. E esse daqui também tô falando da Lari. Ok. Ai, tá, se ligar bloqueio. Muitas mensagens bloqueando, ainda bem que ela não desbloqueou. Então, esse vídeo, espero que você tenha gostado de também no canal. Um beijinho do céu, tchau e tchau, tchau. Gente, também tem o número de uma certa pessoa, tá? Marisa. Tchau, tchau, beijo.